Marcus Edwards, que faz o 3 a 0 já na pequena área do Farense. A segunda parte já começou depois. A fazer 1-0 para a Argentina aos 47 minutos. Primeiro gol da seleção do médio que joga em minutos, aparece o 2-0. Bela jogada do ataque argentino. Finalização de Julian Alvarez. Assistência. Está um solzinho bué de fixe. Está potente. Está um frio do caralho, meu. Está bué de frio. Tive uma noite um bocado fodida. Estou com problemas na garganta. Batem a garganta a arranhar bué. E passei a noite toda tipo a tentar passar a saliva para tentar amenizar este arranhar todo da garganta. Epá, depois também por algum motivo a máscara estava sempre a deitar ar para fora, então faz barulho, não é? Foda-se, foi uma noite de caga. Mas a mamá já me deu aqui um, não dá para ver bem, mas é um, ora aí está, um reboçadinho de limão para tratar da garganta do menino. Entretanto, já estive aqui a ver algumas respostas ao vídeo de 2 horas, ou quase 2 horas, epá, e o meu objetivo foi cumprido. Isto basicamente seria para ser visto, na minha opinião, por 2 ou 3 pessoas, no máximo. Várias pessoas viram, algumas pessoas viram o vídeo todo, dividiram em 2 partes, epá, mas foi agradável. Portanto, obrigado a todos que assistiram ao vídeo sobre as 15 perguntas fantásticas. Peço um jelly bean. Ui, sobe a relva. Hoje é 1 de dezembro, é feriado. Epá, e supostamente devia de começar hoje a minha dieta ligeiramente mais rigorosa do que aquilo que tenho feito. Ora bem, temos aqui um desvio, coisa que eu não estava à espera. Ah, isto é por causa do Perlim, está certo. Perlim começa hoje. Então, como eu estava a dizer, começar a minha dieta hoje. É um bocadinho rigorosa. Tenho de comer carne ou peixe, tipo 150 gramas, sem espinhas, sem pele, sem osso. No caso do peixe, no caso do frango, outra coisa qualquer, não é? E devo de comer mais vezes, para aí 6 ou 7 refeições. Pequeno almoço, a meio do... Deixa eu ver aqui como é que está. A meio da manhã, almoço, meio da tarde, jantar e ceia. E tudo isso à base de iogurtes líquidos ou naturais, mas sem gordura, 0% de gordura. Oh, foda-se, caralho, estão aqui a gozar comigo ou o quê, meu? Agora um gajo não pode tomar o cafezinho, o cappuccino e o croissantzinho. Põe-me já no caralho daqui para fora, meu. Oh, aquilo está tudo cheio, malta. Está bem, foda-se. Vou desistir da ideia, vou outro sítio qualquer. Oh, foda-se, estás aí a comer merda também à colher ou o quê, caralho? Não, os gajos estão ali a dizer que não podes. Vai, abaixo tu para lá. Foda, caralho. Então, devia de começar hoje com essa dieta. Meus caros amigos, eu já cortei nos hidratos de carbono. Agora, a nível de quantidade, devo de comer é menos quantidade, porque a minha mãe fica naquela. Ora bem, tu não estás a comer nem arroz, nem massa, nem feijão, então vou-te colocar mais carne ou mais peixe para tu comeres. Epá, a ideia não é essa. A ideia também é reduzir na quantidade de comida que se come. E há outra cena que um gajo deve de fazer também para se habituar. É mastigar muito mais vezes do que aquilo que é normal. Epá, eu ainda não consegui superar essa meta. Ok, e agora às custas do Perlim,
O Berlim é uma feira, sei lá como é que chama esta merda, é uma celebração, uma merda qualquer. Não é uma merda qualquer, é uma cena muito fixe que fazem aqui em Santa Maria da Feira, na zona do castelo, conforme fazem também na Feira Medieval, embora a Feira Medieval seja maior, mas como está tudo cortado, eu vou experimentar. Há aqui uma cena, uma esplanada onde a malta toma café e pelos bichos os gajos também são especialistas em café. Tem aqui o meu sítio preferido para o japonês e esta merda aqui, armazém do café. Eu vou dar aqui a volta, vou estacionar, vou ver se os gajos fazem o cappuccino à partida assim e comer qualquer coisita. Tem um lugar aqui para a minha motinha e é esta esplanada que o outsider vai ficar. Temos aqui o cappuccino, um scone, que é um bolo inglês, típico de Inglaterra, e eu nunca provei, vai ser a primeira vez, e um croissant mal amanhado, simples. Aqui o cappuccino não tem chocolate, não tem cacau por cima, mas tem canela, mas não é a mesma coisa. Chocolate fica mais fixe. E o scone é assim por dentro, é seco. E o croissant tem este aspecto, bastante maçudo. Sushi Sentido é o sítio favorito para eu ir ao japonês, ao sushi. Curto bué. Então, e o scone? O scone é seco, tem uma massa estaladiça por fora, mas a massa de dentro é bué de fofinha. Fica assim depois na boca, quando um gajo mastiga e mistura com a saliva, fica uma espécie de bola, quase como se fosse uma broa de milho. Mas docinho, docinho, mas não muito doce, não muito doce. Só um toquezinho de açúcar, mas pá, fixe. Em relação ao local em si e ao preço, paguei por aquilo tudo 4,90€, quase 5€. É pá, dou-lhe um 5, dou-lhe um 5, se calhar um... Não, dou-lhe um 5, se foda, não foi assim nada de especial. Portanto, caga nisso, bota para a frente. Outsider, tu já não tinhas tomado o teu pequeno almoço em casa? Tinha amigos, mas eram tipo 8 da manhã, que eu acordei bastante cedo hoje. Como dormi mal, acordei cedo por algum motivo. Não dormi mais, fui tomar um pequeno almoço com os meus velhotes. Estive um bocadinho com a Nina, vim para cima, estive no meu estúdio, no computador, a ver o YouTube, a ver as merdas do Facebook. O costume, aquilo que eu faço 90% dos meus dias, 90, 95%. E entretanto, como são 10 horas, decidi sair, dar uma voltinha de moto, fazer mais um videozinho, vir até à feira, tomar pequeno almoço não, fazer o meu lanche, foda-se, esta merda é que é chique, fazer o lanche em Santa Maria da Feira de moto, apanhar amigos, e agora parava aqui para um cafezinho no Setoria. Olha, o Setoria agora já está cheio de gente, já está sol. Está ali cheio de gente, quando passei para cá não tinha ninguém. Teira, segunda, aí está ele, na sua rotunda favorita. E então, ao que parece, aqui na história do Outsider, hoje, 1 de dezembro, é o dia da restauração da República. Que supostamente, e aquilo que eu me lembro, penso que terá sido no ano de 1664, peço desculpa se eu estou a dizer merda, mas o Outsider também diz merda muitas vezes. Reconquistamos Portugal aos espanhóis, aos não, aos espanhóis. Então mandamos os espanhóis daqui para fora e juntamente com eles mandamos também o Paulo Futre, que na minha opinião, embora tenha sido muito bom jogador no Futebol Clube do Porto, que é o maior clube, claro está, é do Porto, caralho! Se é do Porto, não se escuta essa merda! Ouviram-me? E embora fosse um grande jogador, continua a ser um analfabeto de todo tamanho. Mas pronto, pá, cada um tem aquilo que tem, cada um é aquilo que é. Só isso, é só para dizer que eu não acho... Está tudo, companheiro. Que não há espiadinha nenhuma ao Paulo Frutas, ao Paulo Futre, acho que o gajo é um labrego do caralho.
jogava bem à bola, jogava, e eu via, embora não gostasse de futebol, nunca gostei de futebol, mas o Paulo Futre foi daqueles nomes que vão ficar para a história. Epá, mas analfabeto. Não é só ele. O Eusébio, coitadinho, mas pronto. Mas acho que também a rodar mais ou menos nessa altura, o único que falava assim um bocadito melhor, penso que seria o Luís Figo. Acho que o Figo já tinha assim um estofo diferente para falar com os jornalistas. Mas se por acaso estiverem interessados em saber a que clube é que o Outsider torce, eu torço pelo Porto. Torço pelo Porto porque sou do Norte. Para mim não faz sentido malta do Norte ser benfiquista. Não faz. Mas há muita malta aqui do Norte que é benfiquista. Eu, pá, não... Pá, o que eu vou dizer? Cada um gosta do que gosta, embora a gente não escolha a equipa de futebol. Nós sempre somos induzidos por alguém, por um tio, pelo pai, pelo irmão, pelo melhor amigo, a escolher o nosso clube de futebol. É por isso que eu, por exemplo, não entendo como é que há malta que é do Sporting. Só mesmo se calhar por serem de Lisboa, porque, epá, não me levem a mal. Eu acho o Sporting uma puta de uma anedota, meu. Mas isso sou eu. Portanto, eu sou portista, porquê? Porque o meu avô era portista. E então, eu basicamente cresci com ele, porque os meus pais estiveram na Suíça. Então, sou portista porque ele era portista, mas eu não via praticamente jogos de futebol. Na minha altura já existia televisão, embora fosse televisão a preto e branco, e só tinha um canal, que era a RTP1. E volta e meia, pá, lá assistia e via os jogos do Porto, mas não era a minha praia. A nível de política, fui PS, fui porque já não sou coisa nenhuma, são todos uma cambada de filhos da puta. Fui PS porquê? Porque meu avô também era PS. Então se ele é, eu também sou. Eu sentia que tinha de seguir as escolhas de alguém, já que eu não percebia nada. Pois, epá, não sou do Porto, não sou do Benfica, é para o Sporting, é uma anedota. Não sou do Feirense, podia ser do Feirense, que o Feirense mora aqui à minha porta, mas futebol não é a minha praia. Eu acho que o futebol português é um futebol sujo, é um futebol porco, anda-se toda a gente a tirar para o chão à procura das faltas, cartões amarelos e penaltis, pá, não acho piada nenhuma. Se calhar a Liga Inglesa, já vi um ou outro jogo, epá, e os gajos, na minha opinião, daquilo que eu vi, os gajos dão tudo o que têm, deixam ficar toda a gota de suor no campo. Acho que os ingleses são muito mais fodidos a jogar futebol do que os portugueses. Está cheinha a ria. Olha, temos ali um ciclista na parede dos espiões. Está cheinha. Também tem subido bastante. Mas quando ela enche e fica bonita. Olha que fixe. Olha ali as pocinhas de alga. A gabotinha à curtida dela, ali ao sabor da maré, conseguem ver? Já que atrasado apanhei uma cena igual. Isto é uma tranquilidade fodida, malta. Isto é muito fixe andar por aqui. Vamos fazer aqui um ronquito. Abre a janela. Aí está ele, preparado. Em 3, 2, 1. Oh yeah, motherfucker! Vamos ver ali aquele ciclista. Passar aqui por trás da senhora. Toca, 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 toca. Toca, toca. Bem cheinha, está cheia que nem um ovo. Fantástico, não está?
Ainda são 11h30. Tenho tempo ainda para a fotografia. Está um bocado escuro. Não está grande merda. Mas pronto, apanhou o barquito ali à frente. Este era um sítio que eu costumava parar algumas vezes. Deixa-me puxar aqui a balaclava. Ainda tenho a garganta fodida a arranhar. Costumava parar aqui algumas vezes para fazer fotografia noturna. Eu já não tenho essas fotos, não tenho nenhuma delas. Devo ter batido para aí duas ou três à noite aqui à ponte da Varela. Colocava aqui o tripé, modo noturno, e ficava uma imagem fantástica. Uma vez enganei-me, meti o carro no terreno ali ao lado, tinham acabado de aplanar o terreno e era só areia. Era como se fosse assim um tapetezinho lisinho de areia, e eu meti o carro por lá dentro, e quando meti o carro disse: epá, enganei-me, e o carro, fup, já foste outsider. Tive que ir a pé às bombas de gasolina lá à frente, pedir à senhora que me arranjasse alguém, telefonasse alguém para vir com uma corda e não sei o quê, e lá veio o namorado e tirou-me daí. Mas este bocadinho aqui, este spot é brincadeira. Este local também é algo que eu gosto bastante. Eu não meto aqui a moto. Pá, como vocês podem ver, esta merda tem muita areia e é muito fácil eu desequilibrar-me e mandar com a moto ao chão. Mas é bué de pacífico. Olha só como está a ria. Parece um espelho de água, não é? Bué de fixe. Muito tranquilo. E depois temos ali a imagem da ponte. Fantástico! Conhecem? Sabem quem é? Se souberem quem é, avisem aí no canal, no, nos comentários. Epá, a outra foto que eu tirei não ficou grande pistola, ficou muito escura. Esta aqui está mais fixe para ir para o Facebook. Chega a ver. Ora, a malta também queria saber um local para morar. Eu gostava de morar aqui, nesta zona, porque todos os dias, ou quase todos os dias, iria assistir ao pôr do sol daquele lado. Talvez um bocadinho mais para a frente da ria, mas do lado de cá da ria. Acho que seria bué de interessante morar aqui. Não tem muito trânsito. A estrada é um bocado de merda, é um bocado merdosa. Tem umas lombas e uns buracos e mais não sei o quê. Mas é um sítio que vale bem a pena viver. E está perto de tudo. E variedíssimos locais por onde eu passei. Pá, porreiros de um gajo ter uma vida tranquila, pacífica, meu. O dia-a-dia já costuma ser bastante estressante. Claro que depende com quem trabalhamos, o tipo de trabalho que temos, a deslocação para o trabalho, por aí fora. Há uma data de fatores que nos obrigam a ter um dia de merda, não é? E dia após dia, depois, stress em cima de stress acumulado é uma chatice fodida. E se tivermos um local para regressar à nossa base, que seja tranquilo, que seja pacífico, que a gente esteja em paz connosco, com a família, por aí fora, será fundamental, será essencial, não é? E há aí vários sítios muito porreiros para morar, só que, malta, eu passei em tantos sítios, e utilizava basicamente o GPS para me deslocar de um lado para o outro, que eu nunca prestei muita atenção aos caminhos. Mas há aí sítios muito fixos para morar. Eu gostava de morar aqui nesta zona também, assim como lá para a frente, seja Sinto. Já te babaste toda a sova da lhoca. Golosa. Ora, 19:52, já, yeah, 20 unidos para mais diversão. Este depósito ainda não tinha acendido a reserva,
Por norma acendo a reserva e eu meto gasolina, mas deu-me para 224 km. A média é na rondar aí os 200 km. O depósito, mais coisa menos coisa.